Olá, amantes do tênis em todo o planeta. Começa a partir de agora, aqui pela TV 8, transmissão do torneio WTA Tour de New Haven, nos Estados Unidos. Primeira rodada, jogo envolvendo esta que você vê aí, Eugénie Bouchard, do Canadá, convidada pela organização, enfrentando a princesa de Cracóvia, Agnieszka Radwańska, que é cabeça de chave número 1 da competição. A polonesa venceu o primeiro set 6-3 e vence por 15-0, é o primeiro game do segundo set. Olha o voleio de Bouchard, mas aí alongou demais o voleio, tomou o lob. Belíssimo lob da bela Agnieszka Radwańska. Reveja, voleio lá no fundo, tentou a cruzada, Bouchard tentou o voleio curto, mas acabou alongando demais e tomou o lob com muita categoria, minha hermanita. 30-0. Essa é a cidade de New Haven, Connecticut, no local que está ocorrendo este evento válido pelo Premier da WTA. Bola saiu curta na devolução de backhand de Radwańska. Na volta, Eugénie Bouchard fez a vencedora do outro lado na bola cruzada. 30-15. Horas 54 minutos em São Paulo, 19:54 em New Haven, Connecticut, leste dos Estados Unidos. Madeira na devolução da Aga Radwańska no golpe de backhand, lá se foi a bola da bela princesa polonesa. 30 iguais, temos aqui um big point. Esta Eugénie Bouchard, que chegou a galgar bons rankings, só que eu não me preveni, não tenho nenhuma informação aqui, mas é claro que vocês já viram as informações na abertura desta transmissão. Pegou mal na bola, com um pouco de atraso, a também bela canadense Bouchard, Oulala Trévion, Mademoiselle Eugénie Bouchard. 40-30, game point. Saque bem leve da elegante e esbelta Agnieszka Radwańska, 88 milhas horárias, segundo serviço. Na linha, a bola de Radwańska, um saque fechado que foi suficiente para vencer o ponto no erro de Bouchard. Bola fora, game para a polonesa Agnieszka Radwańska, que faz 1-0, segundo set, confirmando a quebra que ela obteve ao final do primeiro set. Aí estão os números, nenhum ace, nenhuma dupla falta, 61% em primeiro serviço, 3 bolas vencedoras, 6 erros não forçados, 34 pontos, 3 quebras em 5 chances. Bouchard com 1 ace, 3 duplas faltas, 81% em primeiro serviço, 13 winners, mas em compensação 35 erros não forçados. Aí ficou difícil para ela.
63 primeiro set. Aí está Eugenie Bouchard, do Canadá, ao serviço. Tenista canadense que está aí buscando se reencontrar na carreira. Ela que conviveu aí com problemas de contusão e tudo mais. Mas aí está de volta, Eugenie Bouchard, para a alegria dos fãs. Bola vencedora da canadense. Aí a bola curta da Radvanska. Tentou a bola angulada, mas saiu curta de novo. E aí a canadense não teve dúvidas e partiu para o ataque. 15-0. Vocês estão aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Esta é a TV 8. Este é o seu canal TV 8 Esportes Vídeos, que traz para você imagens dos torneios de tênis. Aliás, o melhor do tênis mundial que você confere por aqui, onde você estiver, em todos os lugares do mundo. Que bela jogada, mas a bola foi para fora no voleio de Radvanska, na tentativa última ali. Mas foi uma bela jogada, com as duas buscando uma vencer a outra, é claro. Faz parte do tênis, olha só, os voleios ali junto à rede. Mas, infelizmente, não se deu bem Radvanska, ela não gostou nada, nada. Bouchard levou essa 30-0. Falhou no tos aí, Eugenie Bouchard, ela é canadense. Não desiste jamais. Nege regrette rien. E aí, passada de Radvanska, bela bola. Belíssima passada da polonesa. 30-15. Aí está a repetição, saque de Bouchard, saque fechado. Devolveu como pôde. Radvanska buscou fazer o swing in volley, mas pagou caro por isso. A bela canadense tomou a passada. 30-15. Buscou o ace, saque a 104 milhas horárias, algo em torno de 167, 68 quilômetros horários. Segundo serviço. 48 minutos de partida, 8 minutos no segundo set. Na devolução do segundo serviço, acabou arriscando demais. A garra de Vanska jogou para fora. 40-15, ponta para Djokovic, para Mademoiselle la Belle Bouchard, oulala, très bien pour le service. É, super tênis, são os italianos ao fundo no áudio original da transmissão. Segundo serviço, a bola tocou na fita e saiu. Bouchard com o segundo saque. Na linha o segundo serviço, corajosa. Mas Radvanska parte para o ataque, mas a bola saiu curta. Duvidosa essa bola, mas Bouchard não pediu o challenge. E ela acabou acatando a marcação do fiscal de linha. A bola foi dada como fora, 40-30. Ainda game point para Eugenie Bouchard ao serviço. Mais uma vez, falhou no toss. Bom saque aberto. Mas na seguinte, cometeu o erro e jogou longe da quadra. 40 iguais. É, parte para o ataque, Radvanska. Ela que não é conhecida por devoluções tão potentes, mas dessa vez está pressionando e muito a canadense. Bela bola de Bouchard, que sobre a rede, aí ficou fácil, né? Mesmo assim, Radvanska tentou o lob, e aí o smash para fechar o ponto. Construiu bem a jogada Eugenie Bouchard para chegar à vantagem. Aí está o replay para você. Belo ataque, Radvanska no golpe de slice. Partiu para o ataque no golpe de, no backhand novamente da polonesa, até concluir com esse smash. Boa jogada trabalhada pela canadense, que chega ao game point. É a terceira chance de Eugenie Bouchard para manter o game de serviço. Bola fora. Segundo saque. Claramente a bola saiu.
o torneio de New Haven da WTA Premier faz parte da série de eventos prévios ao torneio aberto dos Estados Unidos, denominado como US Open Series. Cometeu o erro não forçado Bichard na última devolução, jogou na rede. Segunda igualdade neste game. Novamente por inteiro, ela e o Eugénie Bichard, tenista canadense. Segundo serviço. Saque a 100 km horários, perto de 162 km por hora. 100 milhas, na verdade, né, narrador? Acorda. Oh, não! Ah, não, Buena! Ah, não! A própria Aga se decepcionou. No golpe de slice, ela tentou se manter no ponto, mas falhou. Neste movimento aí. Foi no replay natural. Como aconteceu? Por isso que veio com o som da exclamação de Aga Radwanska. Novamente vantagem para Eugénie Bichard. E parte para o ataque. Vai passar. Aí está. Jogou na mão Eugénie Bichard, jogou na mão de Agnieszka Radwanska, que partiu para a passada cruzada de backhand que você confere para os aplausos do público. Partiu para o ataque, bela bola da Bichard, mas aí jogou na mão na seguinte. Aí deu mais uma oportunidade para a polonesa reviver no ponto. E aí está, bola vencedora de Aga Radwanska. Alla polacca, né, muchacho italiano, per piacere, muchacho Giuseppe Giuliano, Parità por el terzo torno. viva Itália, viva Itália. Falhou aí a nossa querida princesa de Cracóvia, jogou na rede no golpe de backhand. Bichard, mais uma vez, tem a vantagem. Aí está o staff da canadense, pelo jeito. Bom saque fechado. Boa jogada de Radwanska na paralela. Oh, grande bola de Bichard. Excelente bola. Ele pegou mal na bola, Radwanska deu uma madeirada, jogou para fora. Finalmente, é game para Eugénie Bichard. Oh, não pare, sim, senhor. Tudo igual por aqui, 1-1, segundo set. Segunda rodada, né, galera? Segunda rodada do torneio WTA Premier de New Haven, Connecticut, Estados Unidos, que você confere aqui na TV8. Novamente ao serviço, Agnieszka Radwanska da Polônia. Bola fora, segundo serviço. Aí está a bela Aga Radwanska. Partiu para o ataque, explorando o segundo saque. Bela devolução. Pena que acabou saindo por pouco. 15-0. No último domingo, dia 20 de agosto, tivemos a final em Cincinnati, que infelizmente não transmitimos por problemas técnicos aqui nos estúdios da TV8. E Garbin Muguruza, cabeça-chave número 4, conquistou o título batendo na final a cabeça 2, Simona Halep, em sets diretos, 6-1 e 6-0, partida que durou 55 minutos de jogo. Primeiro título de Garbin Muguruza nos Estados Unidos. 30-0 após o erro de Bichard na devolução de saque. Bola tocou na fita na devolução da canadense, que parte para o ataque. Pegou mal na bola Radwanska, mas bola dentro, mas encurtou demais.
no que facilitou a vida de Bichard, que partiu para vencedor. A bola foi curta na última devolução, veja só. Essa é a penúltima devolução. O ataque, golpe de slice defensivo de Radvanska, flutuou demais e aí Bichard partiu para vencedor. 30 a 15. Estamos aqui no terceiro game deste segundo set de partida. Segundo serviço. Lembrando a todos que Radvanska venceu o primeiro set com a vantagem de duas quebras de serviço. Foram três quebras para a polonesa contra apenas uma da canadense. Mais uma vez, buscou explorar o segundo saque e falhou de novo Eugénie Bichard. 40 a 15, game point. Este é o segundo set de partida. Mais uma vez, mil desculpas, já que quando eu cheguei aqui aos estúdios, o primeiro set já tinha ido para o seu devido espaço sideral. É que foi, cara? O que é contigo, muchacho? Que é isso, meu? Vai rir assim na sua casa, amiguinho. Erro de Bichard na rede é game para Agnieszka Radwanska, que vence agora por 2-1. Segundo set. Voltamos dentro de instantes. Muito bem, estamos de volta com imagens de New Haven, Estados Unidos. Primeiro serviço, 63% para Radvanska, 48% para Bichard em toda a partida. 2-1 para Agnieszka Radwanska, segundo set. Ela que venceu o primeiro set por 6-3, partida válida pela segunda rodada do WTA Premier de New Haven. Bom ataque de Bichard do outro lado. Radwanska se defende bem, mas acabou alongando um pouquinho demais na última devolução a polonesa, jogando para fora 15-0. Quase eu chamo a Radwanska de polonesa, aliás, de francesa, melhor dizendo. Polonesa ela é, né, narrador? Vê se você acorda. Quem é de fala francesa é Eugénie Bichard, que é canadense da área francesa, talvez de Quebec. Bom, vou saber. Mas vocês já viram já nos dados da ficha técnica. Bela bola de Bichard concluindo o ponto. Para os aplausos aí dos camaradas muito entusiasmados. Aí você está conferindo novamente a jogada. Angulou muito bem Bichard na volta de backhand para fechar o ponto. Não chegou a tempo Radwanska. 30 a 0. Estamos no quarto game deste segundo set de partida. Estamos com uma hora de jogo. Madeira, madeira, madeira. Lá se foi a bola de Eugénie Bichard em direção às cataratas do Niágara. Vamos rever. Golpe de slice de Radwanska. E aí, Bichard, e lá se foi a bola. Passou das cataratas, está chegando em Quebec. 30 a 15. Bola fora, segundo serviço. Vocês viram de passagem o técnico de Eugénie Bichard. Subindo a rede, a canadense tentou um voleio curto. Ah, não, Radwanska, não, não, não. Ela tentou passar, mas aí pegou mal na bola na tentativa do golpe de slice. Aí está novamente a subida à rede da canadense, o voleio, que não foi tão curto assim. E pegou mal na bola a polonesa na tentativa da passada cruzada de slice. 40 a 15, game point. 40 quindit, é? É? Swing em vôlei de novo. Mas desta vez, Eugénie Bichard foi eficiente
E no swinging volley, ela fez a vencedora para os sorrisos ali das senhoras, enfim, senhoritas, enfim, qualquer coisa. É game para a canadense, a bela canadense Eugénie Bichard. Partida empatada 2-2, segundo set. Segunda rodada do torneio WTA Premier de New Haven, Connecticut. Você confere por aqui. TV8. Angulou demais na devolução. Eugénie Bichard jogou para fora 15-0. Lembrando que essa é a primeira partida de Agnieszka Radwanska no torneio, enquanto que Bichard foi convidada pela organização. Espero que volte o foco da minha câmera. Obrigado, hein? Fala sério. Eugénie Bichard já fez o primeiro jogo como convidada. Ela venceu por 6-1 e 6-3 a norte-americana Lauren Davis. Bola angulada por Radwanska. Ah, não! Outra vez falhou no golpe de slice. H, o que está acontecendo contigo? What's happened, baby? Vamos rever aí. Saque excelente de Radwanska. Tentou angular, mas não pegou muito bem no golpe de slice. Foi muito mal. Pegou a bola no pé da rede. 30-15. Ainda está em vantagem a polonesa. Ace! Excelente saque! Belíssimo saque cruzado, aberto, de Agnieszka Radwanska. 40-15, game point. Primeiro ace da polonesa, empatando no quesito com a canadense. 1-1. Game point para Agnieszka Radwanska. Mas aí comete o erro não forçado na segunda bola. 40-30. Ainda tem uma chance para manter o saque. Torneio WTA Premier de New Haven, que distribui as tenistas participantes, pouco mais de $750 mil em prêmios. Swinging volley de Radwanska. E aí na sequência falhou Eugénie Bouchard, jogou na rede, na tentativa do contra-ataque. É game para Agnieszka Radwanska, que lidera agora por 3-2, segundo set. Por enquanto, sem quebras. Voltamos já aqui pela TV8. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV8, trazendo para você imagens de New Haven, Estados Unidos. Servindo Eugénie Bichard, do Canadá, segunda rodada da competição, confronto contra Agnieszka Radwanska, da Polônia, cabeça de chave número 1. Belo ataque de Bichard, e bola fora. Eu tive a impressão que a bola da Radwanska foi fora. Aí está a árbitra de cadeira, que infelizmente eu não sei quem é. É simpática, bonita, mas não tenho a menor ideia. Mas pediu a revisão e aí foi... Ai, foi em cima da linha, não me diga. Ah, não me diga, não me conte. Foi bola boa da Aga Radwanska, para minha surpresa. Ulala. 0-15. Portanto, perdeu o challenge. Eugénie Bichard, 0-15. Sexto game, segundo set. E segundo serviço. Dupla falta. Comete a dupla falta Eugénie Bichard, 0-30. É a quarta dupla falta cometida pela canadense, nenhuma por Radwanska. Está num buraco perigosíssimo, numa cratera. Mais uma vez, o técnico de Eugénie Bichard sendo mostrado pelas câmeras, meio que apreensivo. Bom, absolutamente normal, mas aí faz uma bela bola. Agora Eugénie Bichard na paralela cruzada, que você confere de novo. Bola profunda no backhand de Radwanska, na volta a bola vencedora que tocou a fita. Ah não,
Pensei que tivesse tocado a fita na imagem ao vivo, me enganei. Bola foi direta lá no fundo de quadra, bela bola vencedora de Bichard. Ô, louco! Olha lá, Miss Mademoiselle Bichard, olha lá, é chique, é belle, olha lá, que foi aquele saque? E esse foi esse bom. Enfim, nossa, que coisa. Fiquei espantado agora. 15-30. Pra fora. Jogou longe a última devolução, a canadense, 15-40, dois break points para Agnieszka Radwanska. É o primeiro break point do segundo set. Três quebras em seis oportunidades para a polonesa que você vê aí na imagem. Uma quebra em cinco chances para a canadense. Bola curta de Radwanska e parte para o ataque a Eugenie Bichard, que faz a vencedora no swinging volley, para a decepção da Aga Radwanska. Ela não gostou nada de ser atacada como ela foi. Bola saiu curta e aí partiu para o ataque a canadense. Passou que nem um trator e aí veio com o swinging volley que não foi famigerado, foi vencedor. 30-40, breakpoint número 2. Segundo serviço. Bom ataque de Radwanska. Ela está segurando bem aí nas devoluções de backhand de Bichard, mas aí deu um pouco de azar. Grande bola! Na bola anterior, a devolução da canadense bateu na fita, encurtou e deu toda a chance para a polonesa partiu para a pressão, mas a bola foi boa. Parece que a Aga pediu o challenge, mas eu acho que ela vai perder. A bola foi claramente na linha, ou dentro da quadra ainda por cima. Portanto, perde o desafio a nossa querida polonesa. Reveja a passada aplicada por Eugenie Bichard. Olha só, dentro da quadra, grande bola da canadense para salvar duplo break point. Estamos em iguais. Bola fora. Segundo serviço. Temos agora 1 hora e 11 minutos de partida. 31 minutos somente neste segundo set. Bola fora. Exagerou no golpe de backhand. A bela Eugenie Bichard. Bola fora. Breakpoint número 3. Para a Agnieszka Radwanska. Aí está a bela de Cracóvia. E a bela canadense. Bola curta de Radwanska. Bichard, numa dessa, pode partir para boas ofensivas. Drop shot, belo toque. Bola no fundo, tentou a cruzada, grande bola. Construiu bem a jogada aí, Eugenie Bichard, para se safar de um grande problema que ela estava passando. Se safando aí de um terceiro breakpoint. Veja só, a deixada, trazendo a Aga Radwanska junto à rede e depois partindo para a recarga na passada cruzada. Segunda igualdade neste game. E faz o ace, belíssimo saque de Bichard. A 108 milhas horárias, por volta de 175 km por hora, belo saque, fazendo o ace para chegar à vantagem. É o segundo da canadense no jogo, o primeiro dela no segundo set, contra um de Radwanska. 174 km horários foi a informação transmitida para nós aqui. Então eu errei por 1 km horário, que beleza. É o primeiro game point para Eugenie Bichard, depois de passar por três break points. Aí está, bola vencedora de backhand da canadense Bichard para manter o saque após se safar de triplo break point. Dois deles em sequência.
E agora mantém o saque a canadense, tudo igual por aqui, 3-3. Segundo set. Você está aqui na TV8, este é o seu canal TV8 Esportes Vídeos, que traz para você imagens do melhor do tênis mundial, onde você estiver, em todos os lugares do mundo. Servindo Agnieszka Radwańska, da Polônia, segundo saque. Grande bola. Ah, pra fora. É, saiu realmente por pouco. Foi uma boa devolução de Bichard, mas a bola saiu por muito pouco na lateral da quadra da polonesa. Estava agredindo, estava batendo bem na bola, mas acabou errando por muito pouco. 15-0. Ace para Agnieszka Radwańska. Que belíssimo saque. Na linha, no saque fechado. 30-0. 2-2 em aces. Estamos aqui no sétimo game deste segundo set de partida. Tentou mais um ace em um saque, um outro saque fechado, agora no backhand de Bichard, que perdeu o controle do golpe ao tentar o slice de backhand. 40-0, game point. E aí, fazendo mais um excelente saque, mais um ace de Agnieszka Radwańska para manter o game de serviço. E fazer agora 4-3. Segundo set. Na volta do intervalo veremos Eugenie Bichard, do Canadá, servindo com bolas novas. Muito bem, estamos de volta. Aí está, servindo com bolas novas, a bela Eugenie Bichard, do Canadá. Ela que nasceu em Montreal, 1,78m de altura, 61kg. Olha o voleio de Bichard, mas parou na fita. A tentativa, tentou o golpe de backhand, mas não deu certo. Ela tentou encurtar, fazer um drop volley, mas não deu certo. 0-15, oitavo game, segundo set. Segundo o narrador italiano, ela é uma canadesa. Então tá, é você que tá falando. Ai, ai, ai. Segundo serviço para Bichard. E vai tentar de novo aí. Oh, boa bola de Bichard. Oh, bola da Radwańska curta. Tentou o lobby, mas aí partiu para um excelente ataque. Eugenie Bichard no backhand. A Radwańska estava no meio da quadra e ela se atrapalhou na tentativa de se manter no ponto. Reveja. Golpe de slice de Radwańska. A bola tocou na fita. Bichard estava indo junto à rede, então se deu bem por conta disso. Tentou o lobby defensivo a Radwańska, mas não pegou bem na bola. 15 iguais. As trocas de bolas ocorrem após os primeiros 7 games de jogo, já que os 5 minutos de aquecimento prévios à partida são considerados como 2 games jogados por efeito de trocas. Depois, as trocas ocorrem a cada 9 games jogados. Bola na linha de Radwańska. E aí, erro forçado de Bichard. 15-30. Bela devolução de Radwańska, muito profunda, explorando o segundo saque da canadense, que está agora no buraco. É, tem que jogar mais angulado contra o adversário, meu caro italiano, é, va bene. Centro profundo, ah, sim, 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 signori.
Bom ataque de Bichado, que vem à rede, parte para o ataque, tenta o lobby Advanska e Bichado parte para o smash cruzado no contrapé da princesa polonesa. 30 iguais, reveja. Parte para o ataque, Bichard no backhand, fez o possível para chegar na bola Advanska, mas aí tomou o smash no contrapé. Bela jogada de Eugenie Bichard. 30 iguais, pontos à rede, 2 em 7. Advanska, 18 pontos em 30 subidas para Eugenie Bichard. Segundo saque. Temos, portanto, um big point. Aí vem Bichard junto à rede. E no voleio a bola foi um pouco longa demais e acabou saindo além da linha de base. Bola fora, 30-40, break point para Aga Radivanska. Três quebras em 8 chances para a polonesa. Uma quebra em 5 para a canadense. Mais uma vez chega ao break point, a quarta chance de quebra para Agnieszka Radivanska neste segundo set. Nenhuma chance para Bichard. Segundo serviço. Temos aqui 1 hora e 21 minutos de partida. Portanto, chance perigosa de break point em favor da polonesa. Oh, não! Bueno! Oh-oh! Lá se foi a bola. Pegou mal na bola. Eugenie Bichard cometeu a dupla falta. É game para Agnieszka Radivanska, que finalmente chega à quebra, que pode ser definitiva na partida, para fazer 5-3. Segundo set, narrador. Segundo set. Servindo para a partida, Agnieszka Radivanska da Polônia. Segunda rodada do torneio WTA Premier de New Haven, em Connecticut, Estados Unidos. E que você confere aqui na TV8. Interessante que a Bichard serviu com bolas novas e perdeu o saque, num momento muito importante. Mas aí ela chegou junto à rede e fez mais uma vez a bola vencedora no swinging volley de forehand. 0-15, nono game, segundo set. A Radivanska que venceu o primeiro set, 6-3. Aqui ela tenta fechar em sets diretos. Grande bola de Bichard na paralela, bola perto da linha. E vai ameaçando a tenista polonesa, 0-30, reveja. Devolução de Radivanska alta. E aí partiu para cima Eugenie Bichard, pegou na subida e fez a vencedora. 15 bolas vencedoras de forehand de Bichard contra 6 de Radivanska. Mas agora serviu bem a polonesa, erro cometido pela tenista canadense no golpe de backhand. 15-30. Da cratera polonesa, a nossa querida Agnieszka Radivanska está num buraco mais raso. Bela devolução de Bichard, que drop shot de Radivanska e bola fora. Tentou Bichard na paralela profunda e quase conseguiu complicar a polonesa. Mas, ao contrário disso, a bola foi fora. Ah, só o drop shot impressionante da Radivanska. Trouxe de qualquer jeito a Bichard, que acabou chegando junto à rede com um certo desequilíbrio, impossibilitando dela conseguir o ponto. 30 iguais, big point, mas saiu de 0-30 Radivanska com o saque. Belo saque. Belo serviço da polonesa. Erro forçado de Bichard, 40-30, match point para Aga Radivanska. A cabeça de chave número 1 aqui vem confirmando o favoritismo. Agora basta que ela conclua o serviço para que ela definitivamente vença e confirme tal favoritismo que eu acabei de dizer. Bela bola de Radivanska. Mas Bichard pode ser perigosa. Olha só o que eu estou falando.
A canadense não é mole, não. Ela ainda vai lutar. Reveja. Nessa bola, ela conquista a vencedora para empatar o game. Erro forçado e bota forçado nisso da tenista polonesa. Estamos em iguais. Além de confirmar a quebra, a Agnieszka Radwańska está servindo para a partida. 1h25 de jogo. E segundo saque. E parte para o ataque. Bela bola de Bichard. No backhand partiu para o ataque. O saque foi leve de Radwańska. Reveja. E mesmo indo sobre o corpo, mas Bichard não teve dúvida. Partiu para a bola vencedora. Excelente devolução. Break point. O primeiro para a canadense neste segundo set. Uma quebra em 5 para Bichard. 4 em 9 para Radwańska. Bola boa de Radwańska lá no fundo. Bichard ainda insiste. Bela bola. Olha o perigo aí. Quem está correndo demais aí no ponto é a Radwańska. E aí está! Aí está! Bichard faz a vencedora para quebrar o saque de volta. Devolve a quebra sofrida com bolas novas. E ainda está no jogo, está viva. Radwańska chegou a ter match point e tudo mais, mas não conseguiu confirmar o seu saque. E Eugenie Bichard ainda está viva. 5-4 para Agnieszka Radwańska, segundo set, mas agora sem a vantagem da quebra. Na volta do intervalo veremos a bela canadense servindo para salvar a partida. Quando voltarmos. Muito bem, estamos de volta com imagens de New Haven, Connecticut. Edição 2017 do torneio WTA Tour de New Haven. O Connecticut Open de tênis. Bolas vencedoras, 10 de Radwańska, 30 de Bichard na partida. Eu só não peguei ali com relação aos erros não forçados, mas com certeza Bichard tem uma enormidade de erros não forçados. Servindo para salvar a partida, Eugenie Bichard do Canadá. Erro da canadense na rede, 0-15. Décimo game, segundo set. Este é o terceiro game que está sendo jogado após a troca de bolas. E até agora tivemos duas quebras de serviço, uma para cada lado. Vamos ver agora, né, Jenny? Falhou de novo no toss. A bela canadense vai tentar de novo. Alongou demais Bichard, pegou mal na bola, perdeu o controle do golpe de forehand. 0-30, a 2 pontos da vitória, Agnieszka Radwańska que você vê aí. A polonesa que perdeu o saque na hora de fechar a partida, chegou a ter match point e tudo, e aqui ela vai tentar no break point, no saque de Bichard, a vitória. Vamos ver se ela vai conseguir mesmo este intento. Ah, não! Mais uma falha de Aga Radwańska no voleio de backhand. Mais uma vez, falhou a elegante tenista polonesa. Reveja, pegou mal na bola. Muito abaixada, com um tronco muito baixo. E ela não gostou do seu posicionamento. 15-30. Num buraco mais raso está Eugenie Bichard. Mas ela tem apenas segundo saque agora.
Opa, dupla falta. Oh-oh. Oh, no. Dupla falta. 15-40, dois match points para Agnieszka Radwańska. Com a canadense ao serviço para os aplausos do público. Quinta dupla falta de Bichar, nenhum de Radwańska. E nos break points, 4-9 para a polonesa. Duas quebras em 6 para a canadense. Match point número 2. Grande bola de Bichard. Do outro lado. Parte para o ataque. Grande bola. Radwańska se defende. Bola dentro. E agora? Agora, Aliaga! Ah, que pena! Que pena! Ela pegou. Ela pegou, mas infelizmente não conseguiu devolver para o outro lado, no que seria uma grande jogada. Ao contrário disso, se safa Eugenie Bichard, salvando o primeiro match point neste game. E o segundo contra si, agora é match point número 3. É o segundo match point no saque da canadense. É, segundo serviço para a senhorinha Bichard. E Radwańska parte para o ataque. É, a meninada tá nervosa. E vem a Radwańska junto à rede. Tentou a passada, bola boa, atenção! A bola foi dentro. A bola tocou na fita e praticamente saiu um lob para cima da Aga Radwańska. Reveja. O voleio, belo voleio. Aí na passada a bola tocou na fita e passou pela polonesa, que tentou ainda se manter no ponto, mas não deu. Salva duplo match point Eugenie Bichard com o serviço. Belo jogo, estamos trazendo aqui, estamos em iguais. E aqui falha na devolução de saque. A polonesa deixando na rede vantagem para a canadense Eugenie Bichard. Game point. Bola boa de Radwańska, que sobe a rede, tentou voleio curto, mas a bola parou na fita. E não passou para o outro lado. Portanto, é game para Eugenie Bichard, que se safa de boa após ter o seu saque seriamente ameaçado com dois match points. Se safou e manteve o serviço. Tudo igual por aqui, 5-5. Segundo set. Temos aqui 1h33 de jogo. Portanto, 53 minutos nesta segunda série. Segundo serviço, servindo agora a Agnieszka Radwańska. Tentando mais uma vez confirmar o saque depois de ter falhado da vez anterior. Bola fora de Bichard. Exagerou um pouquinho na dose, na força. E a bola acabou saindo. 15-0. Segundo serviço da Radwańska, agora há pouco a 67 milhas apenas. Algo em torno de 110 km horários, um pouquinho menos talvez. É, a meninada tá nervosa. Que toque! De Bichard, mas acabou dando azar, a bola tocou na fita e não passou para outro lado. Aí um golpe de backhand e depois a tentativa do drop shot. Drop shot. Que ela estava lá no fundo. Tentou, mas acabou falhando por pouco. 30-0. Estamos aqui no 11º game deste segundo set de partida. Bola fora, angulou demais Bichard. 40-0, game point. Você está aqui na TV8 e este é o seu canal TV8 Esportes Vídeos, que traz para você o melhor do tênis mundial. Onde você estiver, em todos os lugares do mundo.
Game point, Radvanska. Saiu por pouco. Segundo saque. Como ela se agachou para fazer a devolução de backhand. Só que aí Bichard parte para o ataque, vai para o smash. Tentou o lobby defensivo, falhou e na volta smash no contrapé. Bela jogada de Eugenie Bichard para os aplausos do público. Reveja. Tentou o primeiro lobby, mas a bola quicou curta. Sobrou para o smash da canadense e na volta, dessa vez sem quicar, partiu com tudo a canadense. 40-15. Ainda game point para a bela polonesa. Segundo serviço. Que ataque de Bichard. Arriscou a Radvanska no segundo saque. Oh, que bela bola. Bela bola na paralela de Agnieszka Radvanska. De backhand para manter o game de serviço. E fazer 6-5. Segundo set. Na volta do intervalo, veremos a canadense Eugenie Bichard servindo para levar o segundo set para o tiebreak. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV8, trazendo imagens de New Haven, nos Estados Unidos. Segunda rodada do torneio WTA Premier de New Haven, Connecticut. Torneio que distribui premiação total de $776 mil em prêmios. Como lembrou o narrador italiano, Agnieszka Radvanska liderava por 5-3 e com um saque, mas acabou perdendo o serviço, dando chance para Eugenie Bichard, que manteve o saque. Mas aqui a Radvanska lidera 6-5 o segundo set. Ela que venceu o primeiro set por 6-3. Aqui serve para o tiebreak a canadense Eugenie Bichard. Segundo serviço. Bola fora, dupla falta cometida pela canadense. 0-15. 12º game, segundo set. Essa foi a 7ª dupla falta cometida pela canadense e nenhuma pela polonesa. Erro de Bichard na rede. Mais um erro não forçado da canadense neste game. 0-30. Mais uma vez, Agnieszka Radvanska está a 2 pontos da vitória. Ela chegou a ter 3 match points, um deles com um serviço em 5-3 e depois em 5-4 no saque de Bichard, mas falhou. Parece que está experimentando um pouco de vento que está incomodando a canadense. Oh, grande bola, mas a bola flutuou demais, dando chance de Bichard voltar ao ponto. Sobe a rede Bichard, tentou o volei, mas novamente na mão da Radvanska, aí vai complicar a vida dela. Mas aí quem se complicou foi a nossa querida Aga Radvanska, jogou na mão e deu mais uma chance para Eugenie Bichard vencer este ponto. Tentou o lobby no backhand, aí tinha toda a paralela, mas ela também não estava muito bem postada para fazer a devolução de backhand, jogou na mão de Bichard, que fez o ponto vencedor no voleio cruzado. 30 iguais. 22 pontos em 36 subidas à rede para Bichard, 2 pontos em 10. Radvanska. Nossa, grande bola de Bichard. E aí, no swing em vôlei, conquista mais um ponto vencedor a canadense. Reveja, bola perto da linha. Aga tentou se defender e aí partiu para mais uma vez o swing em vôlei, para não dar chances para a Radvanska.
30 iguais, Big Point. Que saque sob o corpo de Radivansa, que jogou na linha lá no fundo. Grande bola de Bouchard no backhand de Radivansa, que cometeu o erro forçado. 40-30, game point para a canadense. Temos aqui 1 hora e 41 minutos jogados de partida. Somente neste segundo set, 1 hora e 1 minuto de jogo. Game point para Eugenie Bouchard para levar o segundo set ao tie break. E parte para o ataque, a canadense que vai à rede, tentou o lobby, belo lobby, belíssimo lobby. Bela bola, realizada pela elegante princesa de Cracóvia. Que bola de Agnieszka Radwańska para empatar este game, estamos em iguais. Let's primeiro serviço. Golpe de slice de Radwańska. Bela bola de Bouchard. Bola curta de Radwańska e está na pressão seguinte que Bouchard fez para cima da polonesa. Acabou surtindo efeito e Radwańska foi levada ao erro forçado. Vantagem para Bouchard ao serviço. Mais uma vez, ela tem a chance de manter o serviço. Bom saque. Mas comete o erro na devolução seguinte de backhand. Fez até uma boa devolução de backhand Radwańska após o saque da canadense, que acabou cometendo o erro. É a segunda igualdade neste game. Bola na linha no saque de Bouchard e bola na linha também da Radwańska lá no fundo. Mas jogou longe na devolução de forehand. Eugenie Bouchard, bola fora. Vantagem para Agnieszka Radwańska. Match point número 4. Quatro quebras em 9 oportunidades. Se não tiver perdido a conta, talvez eu tenha perdido a conta. Pode ser que seja 4 em 11, eu não revisei exatamente. 4 quebras em 11 para Radwańska, 2 quebras em 6 para Bouchard. Match point número 4, portanto, para a polonesa. Momento perigosíssimo. Let primeiro serviço. Momento importantíssimo, mais uma vez chega ao match point a principal cabeça de chave da competição em New Haven. Primeiro saque, bom saque na sequência. Sobe a rede Bouchard, tentou a paralela a Radwańska e agora? Aí está, com um toque com muita categoria, minha irmãzinha. Ela fez a vencedora, bela jogada. Quebrou o saque de Eugenie Bouchard e venceu o jogo. Aí está, a nossa querida Agnieszka Radwańska da Polônia. Muito simpática. E bonita também, claro, vencendo a partida, cabeça de chave número 1 do torneio de New Haven, fazendo 2 sets a 0. 6-3 e 7-5. Em 1 hora e 45 minutos de partida. Avançando, portanto, para a terceira rodada do torneio WTA Premier de New Haven, em Connecticut. Aí está, saindo de quadra. Saindo aplaudida, inclusive, Eugenie Bouchard após a partida. Vamos às estatísticas, é isso? Ou vamos às entrevistas? Não. Os italianos saíram da transmissão, os vacilões.
Fala sério, mas tudo bem. Já estaremos trazendo aqui os dados estatísticos desta partida com a vitória de Agnieszka Radwańska da Polônia, cabeça de chave número 1, diante da canadense Eugenie Bichard, convidada da organização sets diretos 6-3 e 7-5. Voltaremos dentro de instantes com a conclusão desta transmissão. Fique ligado aqui na TV8. Estamos de volta aqui para a TV8 para fechar a transmissão diretamente de New Haven, Connecticut, na costa leste dos Estados Unidos. Segunda rodada do torneio WTA Premier de New Haven, temporada 2017, o Connecticut Open de tênis, que distribui US$ 776 mil em prêmios. Segunda rodada, vitória na sua estreia de Agnieszka Radwańska da Polônia, cabeça de chave número 1, que venceu a convidada da organização, a Eugenie Bichard do Canadá, parciais de 6-3 e 7-5 em 1 hora e 45 minutos. Então, fechando as transmissões, vamos trazer aqui os dados estatísticos da partida para você. Foram 2-2 em aces. Vamos seguir aqui primeiramente com os dados de Radwańska. 2 aces, nenhuma dupla falta, 65% de primeiro serviço, 65% de pontos ganhos com o primeiro saque, 59% com o segundo, 5 quebras em 12 oportunidades e 80 pontos. Eugenie Bichard com 2 aces, 7 duplas faltas, 69% de primeiro serviço, 54% dos pontos ganhos com o primeiro saque, 42% com o segundo, 2 quebras em 6 chances e 65 pontos. A partida durou 1 hora e 45 minutos e a cabeça de chave número 1, Agnieszka Radwańska, venceu a partida para cima de Eugenie Bichard, do Canadá, convidada em sets diretos 6-3 e 7-5. Essa foi a cobertura do Connecticut Open, direto de New Haven, nos Estados Unidos, e que você conferiu aqui na TV8. Vocês estiveram aqui na companhia de Ed Martinez na narração. Muito obrigado por assistir a TV8. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.